A zoada todinha, meu amigo, ó. Alternador, tá vendo aí? Olha. O seu alternador. O alternador tá fazendo barulho no rolamento. O tensor dá pra rodar ainda, os tensorzinhos, tá vendo? Também o tensor tem que trocar os tensor. Tem um tensor, um rolamento guia, tá vendo ali em cima, ó. Tá fazendo barulho também, ó. Tá vendo? O rolamento guia e o alternador. A zoada todinha mais o alternador. Mas tem que trocar também esse rolamento guia aqui, ó. Esse tem que trocar logo os dois. Viu? Esse aqui começou a fazer zoada, ó. Tá vendo? E esse aqui vai começar também. O certo é trocar logo os dois também. Viu? A sua bomba d'água. Tá boa a bomba d'água. Tá fazendo barulho não. Já tem uma folguinha besteira. Mas ainda dá pra rodar, tá? Tá fazendo nada não. Tá só todinho aí o rolamento do alternador.